Então, quando o dia escurece, só quem é de lá sabe o que acontece. É o que me parece prevalece a ignorância. Nós estamos sós, ninguém quer ouvir a nossa voz. Aí eu canto de cá depois. Aqui a visão já não é tão bela. Brasília, periferia, Santa Maria é o nome dela. Então parece que você está falando de uma cela para outra. E você tem que ter a chave para você tirar esse bagulho. E a chave é a letra. A letra é a arma. O texto é a arma. A poesia é a alforria nossa, é a caminhada, sabe? Então, eu queria colher suas considerações finais, te agradecer demais por essa presença, por esse vento, por essa brisa, sabe? Tá todo mundo aqui vibrando. A gente sempre tem uma audiência muito boa, mas as pessoas é sempre muito embate, sabe? E hoje não, hoje o povo parou para um consenso, para bater palma para Eliane Dias e vai falar, mano, é desse jeito aí, ó, pega a manha, saca? Então é isso, É, Eliane, isso é muito bom. as minhas considerações finais, eu não posso deixar de falar que o fundamental é a gente, primeiro, se cuidar, claro, esse é o tá no topo da lista, a gente tem que se cuidar, e quando eu falo se cuidar, é de todas as formas. Você tem que defender o filho que está precisando ali. Se você vê que ele está indo para o caminho errado, para o seu mundo, vai lá, abraça ele, fica com ele. Hoje é fundamental que a gente se entenda. Vamos ficar em casa, vamos ver como é que a gente fica em casa, como é que a gente resolve isso. Vamos ser resiliente. Ser resiliente, resiliência, nada mais é do que se reinventar. Então vamos nos reinventar, assim como o Gog está fazendo, como o Racionais está fazendo, o Brau está fazendo. Então, Eliane está fazendo, Djamila está fazendo. A gente tem Nina Silva trabalhando aí, todo mundo se reinventando. Vamos nos reinventar. E para isso a gente tem que ter pensamento articulado. Então vamos ler, vamos articular. Existe uma coisa que eu aprendi, como sabe, com a minha autoanálise, que foi hackear o sistema. Eu hackeio o sistema. Eu faço isso com muita tranquilidade. Eu hackeio o sistema. Se o sistema não me dá, eu vou encontrar um jeito e vou lá fazer. Eu sei perfeitamente que é aquela coisa que o Racionais fala, que é internet, videocassete, o carro louco, atrasado, eu estou um pouco, mas eu vou chegar lá. Eu vou hackear o sistema. Então, entrar numa universidade foi hackear o sistema. Entender, quando um carro de polícia me para hoje, eu tenho um carro preto. Carro bonito que eu gosto, porque preto tem que estar bonito, tem que estar bem, tem que vestir bem, tem que comer bem, tem que andar de carro, tem que ir em som bom, tem que ler livros bons, entender as palavras. Então eu tenho um carro bom. Quando a polícia me para, eles falam assim: esse carro é seu? É, você pode provar? Posso. Faz o quê? E eu falo assim: ó, aqui, ó, sou advogado. Ah, é? É. Então, doutora, a senhora está acompanhada? Muda tudo, muda tudo, muda tudo. Ele pergunta para mim: você faz o quê? Eu falo: sou advogada. Doutora, a senhora está com mais alguém no carro? Por quê? Porque ele sabe que eu conheço os meus direitos. Eu conheço os meus direitos. Quando eu entrei para a política, foi para hackear o sistema. Entrei para a política para hackear o sistema. Eu tinha que ter um network à altura do problema que eu enfrentava. Eu enfrentava um problema grande, que era ser casada com um homem que sabe o que faz e o que quer. E eu tinha que ter um network à altura para proteger minha família. E quando esse homem foi preso, foi levado para 37, eu peguei o telefone. E de repente chegou um senador na 37, de repente chegou um deputado na 37, e de repente chegou um vereador na 37. Por quê? Porque a gente precisa ter network. Eu conheci o Gob, eu tenho network. Se eu chegar em Brasília, Gob, estou em tal lugar. Estou com um problema aqui, assim, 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 assim. Ô, Gob, eu estou aqui, estou numa festa, vem para cá, quero te apresentar. Isso é networking. Então, eu hackeio o sistema. A gente tem que aprender a hackear o sistema. Quando eu peço para um cara que vem dos Estados Unidos vir no Capão Redondo,
quando ele chega aqui no meu escritório, ele já vai entender qual é a visão. Ele está querendo contratar o Racionais, mas o mundo do Racionais é esse aqui. Então não vai esperar que o Racionais vai dar beijinho na boca, que não. Que vai ser uma pegada forte na mão e vai falar assim, aí, mano, ele pode ser dono dos Estados Unidos lá no Capão Redondo, ele vai, ó, e aí, mano? Entendeu? Então eu hackeio o sistema quando eu mando o cara de lá para cá, porque eu não quero ficar explicando para ele o que é que ele está contratando. Eu não quero, vem aqui, olha, você vai já entender, facilita a minha vida. Então, vamos hackear o sistema com inteligência, com sabedoria. Vamos chegar lá e falar, sou fulano de tal. Oh, pois não, doutora? Vamos lá, vamos fazer isso. Vamos apresentar para o nosso povo as coisas boas que a gente tem, vamos hackear o sistema. E é isso. E hackear o sistema só com conhecimento, com autocuidado, se preservando, sabendo de onde vem, sabendo para onde vai. Poderia estar morando em outro lugar, gastando meu dinheiro. Fala, puta merda, para que eu vou ficar gastando meu dinheiro enfrentando racista todo dia? Não, deixa comigo, deixa aqui, estou tranquila, estou feliz, é isso que interessa. Eu não preciso desses status de morar lá nesse tal lugar. Então se cuidem, tenham a sua fé, ou vejam os sinais, né? Se está saindo alguma coisa aconteceu, eu falo, opa, então não vou sair, vou ficar por aqui. Nós, o Gobi já passou por 1990, que a gente só podia sair de bando, porque a chacina era uma coisa louca. Então a gente tinha nossa defesa. Hoje, o que eu vejo hoje, a ditadura terminou em 1985. O Racionais chegou em 1988. Era o finzinho de ditadura. E hoje o que eu vejo é 1990. Eu vejo 1990. Hoje a gente vive em 1990. As avessas. Então cuidado com o que fala. Cuidado com o que fala. Cuidado com o que age. Hoje a gente tem que falar, a gente tem que estar junto, a gente tem que fazer as nossas reuniões como a gente fazia antigamente, que a gente se articulava. Que a gente se articulava. As coisas sérias, a gente tem que falar no nosso ali, no particular pra gente. A gente tem que ser Marighella, né? Todo mundo tem que ver o filme Marighella, ler Marighella. A gente tem que ser Marighella hoje em dia. 2021, a gente tem que ser Marighella. A gente tem que pensar travadinho, fechadinho, com chave, e entender que espaço de tempo que a gente está nesse sistema aqui. A gente tem que entender. As 1990... 2021, eu vejo 1990. Eu vejo Tancredo sendo assassinado. Assassinado, não. Ele não foi assassinado, né? Isso é errado falar. Eu vejo Tancredo não tomando posse, 1990, né? Que é aquela coisa que a gente... Era aquela esperança, mas era 1990. Então, fiquem com Deus, hackeiem o sistema... E vamos junto aí, vamos junto aí. Muito Esse meu jeito sincero de falar, só para ensinar. Tenho preguiça de mentir, eu até minto, mas se paga muito para defender o meu cliente. Então eu tenho preguiça de mentir, então não vou ficar mentindo, porque depois eu vou ter que ficar lembrando da mentira 10, 15, 50 vezes, então eu nem minto. Então tenho preguiça de mentir, por isso que sou sincera. Fiquem com Deus. Que maravilha, Eliane. Muito obrigado, a gente agradece demais. Qualquer convida, gente, é isso aí, ó. Essa troca de ideia maravilhosa, essa troca de ideia sincera. A gente agradece muito. Quero dizer para vocês que agora, dia 18/5, na próxima terça, tem o LF, certo? O LF vai trocar uma ideia com a gente, ex-DMN, amigão do Brau, LF.